Salve, salve rapaziada, tudo bem com vocês? Estou aqui trazendo mais um vídeo pro canal. E bom galera, hoje eu vou estar aqui comprando a CSLR 4, galera, porque vocês me pediram muito, mas muito mesmo, hein galera. No último vídeo aí de Bullet Force, me pediram muito aí para comprar a CSLR 4. Teve só uma pessoa, galera, que me pediu para comprar a Tommy Gun, mano. Só teve uma pessoa. Mas galera, você que quer que eu compre a Tommy Gun, deixa aí muito comentário aí nesse vídeo, mano, pedindo aí. Ou qualquer outra arma, mano. Pode deixar aí nos comentários que eu vou fazer o meu possível para comprar ela. Lembrando, galera, que eu só consigo gold vendo vídeo, mano. Então fica complicado aí. Mas depende da arma que vocês vão pedir muito, que for muito cara, mano. Vai demorar pra eu trazer ela, porque eu vou estar aqui conseguindo gold vendo vídeo, mano. E tem hora que acaba e demora muito, mano. Por exemplo, o rifle demorou muito mesmo. Eu vi muito vídeo, por causa que o meu canal ainda não gera receita, beleza? E eu não ganho dinheiro. Então tem que ser na bruteza mesmo, mano. Vem vir aqui na raça, pra vocês verem o que eu faço pra trazer vídeo pro canal, mano. Então, mano, já me ajuda aí. Deixa aquele like para fortalecer aí o canal. E não se esquece de se inscrever aí no canal, mano. Não vai cair sua mão se você se inscrever aí nesse botãozinho vermelho e ativar o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo, mano. E é isso, né, galera? Vamos parar de enrolação aqui. Comenta aí uma arma que vocês querem que eu compre. Como eu já falei, vai demorar dependendo da arma, beleza? Mas eu vou fazer o máximo possível. Eu estou nível 14, galera. E é isso, mano. Bora testar nosso rifle. Sim, galera, eu já ia me esquecendo. Eu ia testar como? Nós tem que comprar aqui o rifle primeiro, né? Bora lá. Comprar com vocês, mano. Aqui. Nossa, mano, que alegria. Não tenho quase nenhuma arma, mano. Primeiro rifle. E é a primeira vez que eu vou jogar com rifle, viu? Por exemplo, o meu rifle, mano. Por causa que quando eu jogava com rifle, eu pegava do chão dos outros, beleza? Mas sem mais enrolação, mano, bora pro vídeo. Bom, galera, entramos aqui na partida, mano. Tá começando agora. Está 4 contra 2. Tá meio injusto, mas eu acho que vai encher, mano. Bom, galera, vamos aproveitar aqui e falar sobre o rifle. Eu ouvi falar que esse rifle aqui, ele não mata de 2 tiros. Ou de 1 tiro. Ele só mata de 2. Ele só mata de 2, mano. Eu ouvi falar. Mas o bom dele é que ele carrega muito rápido. Como é que eu posso dizer assim, pra tirar? Ele carrega muito rápido. Vamos ver se não tem ninguém aqui. Tem não. Tem não. E não tá enchendo o outro lado, mano. Não tá enchendo. Mas bora começar aqui. Vamos jogar. Uma hora vai encher. Oh, meu Deus. Que cara vesgo da porra. Toma, vagabundo. Toma. Que é isso, mano? Deixa eu comemorar, mano. Cara viado, chega com a AK-47 aqui. Epa. Meu Deus, o cara tá do lado, seu vesgo do caralho. Porra, meu Deus. Como eu disse aí pra vocês, galera. Primeira vez que eu jogo aqui de sniper. Ai, tá mesmo. Infelizmente, galera, o rifle só mata de 2 tiros. Só de 2 tiros. Bora por aqui. Tacar e toma. Parece, galera, que ele só mata assim de 1 tiro no meio dos peitos ou então na cabeça. Caralho. Infeliz. Quer humilhar mesmo esse caralho. Tem nem pra onde eu tô indo aqui, meu Deus. Aí chega esse rapariga com a cabeça no meio.
Que desgraça de bomba é essa? Deixa eu jogar, filho da puta. Meu Deus. Essa sala não enche, mano. Caralho. Enche, porra. Galera, eu queria dizer pra vocês, vai lá no meu último vídeo, galera, de FWD Assault. Que, mano, tá top o vídeo lá. Não é me gabando, mano, mas foi a partida mais frenética que eu já tive na minha vida, hein? Tá muito top, mano. Porra, mano. Esse rifle só mata de um tiro. É melhor do que esse, mano. Por que vocês não me dissaíam? Eu ia comprar aquele. Eu não tô dizendo, ele fica com 11 de vida e não morre. Caralho, mano, esse rifle é muito ruim. Eu aconselho vocês não comprar. Não compre esse rifle. É muito ruim. Muito, muito ruim mesmo. Vou recarregar aqui, padrão. Devei tirar aqui, tá no meio do cu, velho. Ó, que bomba desgraçada. Mas tirar aqui não vem mesmo. E aí, ladrão? É assim. Hoje eu estou no horário de verão. Nesse modo meio. Opa. Acorda, bundão. Bomba dos infernos, mano. Opa, que cantinho gostoso é esse, meu irmão? Aqui dá pra ver tudo. Opa, só não dá pra ver aquele filho de rapariga que não viu o primeiro. Que arma desgraçada aquela? Aquele rifle é melhor do que esse, mano. Eu não acredito que vocês não me disseram isso. Agora no meio do peito é só um, mano. No meio do peito é só um. Toma. Foge, foge, foge. É, mano, mas mesmo assim, não comprem... Epa! Não comprem esse rifle. São 1000 de gold à toa. 1000 de gold à toa, velho. O pior rifle da vida de um ser humano. Meu Deus, que rifle merda, mano. Mirão. Opa! Ai, tu como que... Ai, que Wi-Fi miserável. Meu Deus, só 1%. Que esse Wi-Fi de corno, mano. Corno, mano. Corno, mano. Ai, eu vou chorar. Galera, você que não viu o vídeo da FWD Assault, mano, quem sabe não acontece um milagre nesse aqui também. Vamos ver quanto eu estou 5/8. Meu Deus, 5/9. Oxe, tá bugada essa merda de Isabel. Ó. Ah, meu Deus. Bora lá. Galera, vocês mentiram pra mim, mano. Que rifle bosta. Mas beleza. Se vocês querem que eu compre outro rifle e fuzile o cu desses filhos da puta, deixa muito like aí. Ah, meu Deus, que é isso, homem? Vamos ver esse cantinho aqui. Esse cantinho aqui é abençoado. Opa! O demônio chegou aí e jogou uma praga. Eu vou olhar naquele cantinho e disse: essa busquinha aqui não vai dar mais sorte pra ele. Opa, quem é que tá matando aí? Tô levando a tiro aqui. Meu Deus, essa é a pior partida que eu já joguei na minha vida. Na verdade, todas as partidas são ruins. Ah, deixa aqui pra mim. Opa! Opa! Mata! Beleza, valeu.
Olha, esse rifle aí é top, M200. Isso aí, meu irmão, aí é rifle de presença, não é esses cocô velho que eu compro, não. Nossa, M200, meu Deus, se tivesse um M200, não ia fazer diferença de nada, que eu sou ruim. É a vida. Olha lá, cadê? Ai, essa pistolinha é do demônio. Meu Deus. Bora lá. É, galera, como eu tava dizendo aí pra vocês, não comprem esse rifle. Meu Deus, que abuso dos infernos. Ai! Cara, eu vi esse filho de rapariga, que desgraçado tava no meio, eu não matei. Aí assim que ela tirou, o filho de rapariga saiu do meio e me matou. Nossa, que sorte, hein? Toma, vagabundo. Pelo amor de Deus, esses filhos de rapariga só pegam atrás, homem. Vai tomar no cu, seu buceta. Vem, desgraçado. Toma. Morreu não. Não tá bugando. Não, por quê? Por quê? Por quê? Agora é um corno, não é um corno. Eu sou um corno. Diz aí, vim. Você é o corno dos infernos. Pode dizer aí. Dos infernos eu vou dizer é verdade. Ai, tá corno desgraçado. Tem um Wi-Fi de futuro. A miséria desse Wi-Fi, galera, ele fica os pontos tudinho. Eu digo, eu vou gravar um vidinho aqui, bem topzinho, com meu riflezinho que eu vou comprar. Ele diz, não, desgraçado, tu não vai fazer vídeo em nada. Maldito. Ah, essa partida aqui vai demorar. Galera, eu acho que eu não vou jogar mais. Vocês acham que devem ter visto aí que o rifle é uma bosta. É uma bosta, mano. Ah, meu Deus. Galera, eu vou comprar esse outro rifle aí. Não sei como é o nome do rifle. Mas eu vou comprar esse outro aí, beleza? Ó. E o Wi-Fi quando tiver bom, galera, eu vou dar meu cu, beleza? E quando eu chegar aí a 200 inscritos, eu vou fazer minha primeira live aí pro canal, beleza? Então, chega aí os 200 inscritos, mano. Quando eu fazer aí uma livezinha muito louca. E eu juro, galera, que quando eu chegar a 200 inscritos... Olha, que filho de rapariga bugado. Ah, vai tomar no cu. Oh, meu Deus. Não sei se eu juro. Mano, quando eu chegar a 200 inscritos aí, eu garanto que eu vou ser um profissional neste jogo. Tá que eu chegar a 200 inscritos, eu já tô top 1 das galáxias nessa merda. Mas olha, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Ele ficou uma merda, pode dar dislike aí. Eu deixo, porque ficou uma bosta. Mas esse vídeo se viu mais aqui, galera, pra dizer aqui pra vocês como esse rifle é uma merda, beleza? Eu achei que o rifle era bom, mano, mas é uma bosta. Então, se esse vídeo aqui bater 15 likes, eu trago outro rifle que aquele cara tava me matando. E vamos ver se ele mata só de um tiro ou não, beleza? Ou então aquele cara... E vamos ver se aquele rifle realmente mata só com um tiro ou com dois, beleza? Então, deixa muito like aí, mano. Se inscreve no canal. E falou, fui maluco.